Mexendo. Essa é a lei, né? É. Essa é a lei. Que filho da porra, hein? Essa é a lei, né? O baiacu é o baiacu? É, né? É o baiacu, pô. Agora tem um rabo dele que ele enche, vai. É baiacu. Olha. Isso aí, ó. Olha o feijão aí, ó. Eita, um veneno pra ver aqui o café aí, ó. É. Vai atrás do que aí, o rei vai ter. Não, não, veneno. Yeah, I'm going home.